Alexandre XRE300. Mais um vídeo do nosso passeio aqui pelo litoral da Paraíba. E olha onde eu vim parar. Adivinha aí onde, que praia é essa? Olha que lugar bonito, cara. Praia do Coqueirinho lá na frente. Eita, Tambaba, né? Tem. Tem sim. Olha lá. Praia do Coqueiro. Deixa eu ver se dá pra subir aqui. E aí, Luiz Tamilso, CB500X. Tem cada lugar massa, viu? A natureza aqui é show de bola. Ah, tem uma XRE ali também. O cachorro mijando. Marcando o território. Vem aqui pra sombra, perto da XRE. Pronto, gostei do mirante. Tá, galera, aqui é a praia de Tambaba, aqui é a praia do Coqueirinho, no caso. É, tem uma pedra que tem um coqueiro em cima. E Tambaba é ali do outro lado. Pra quem gosta de ficar à vontade. Show de bola, meu velho. Deus é perfeito em tudo que faz. As ondas aqui são fortes porque é mar aberto. Aí os arrecifes não são lá, os arrecifes são aqui mesmo. Essas pedras aí são arrecifes. Então, for tomar banho aí, tem que ter muito cuidado, porque as ondas podem jogar você em cima dos recifes e você se cortar, se arranhar. Tudo que termina em ar. Que fica no município do Conde, na Paraíba. Pertinho de João Pessoa. Pertinho da praia do Coqueirinho. A praia do Coqueirinho é lá atrás. Valeu. 4 minutinhos só. Desce aqui. Vê se consegue descer direitinho. Aham. Vou mostrar aqui um pouco pra galera. A moto é alta e a posição que tá aqui fica mais alta ainda. Esses
você estiver carregando o celular, sempre se lembre de tirar aqui o conector. Senão você arranca o fio. É XRE, meu velho. Vou botar lá mais pra frente. Estacionamento lotadão. A praia aqui normalmente o pessoal não demora muito, né? O pessoal vem, passa um tempinho e já vai para outra praia, que são muitas praias para conhecer. Os passarinhos ali. E vou mostrar uma coisa que tem aqui atrás. Aqui, ó. Vê que lugar massa. Eu não vou descer até lá porque tem os casais ali. Mas não tem preocupação não, vir aqui na área nudismo não, aqui era comum, normal. Mas o lugar aqui é bem reservado, o lugar é bonito. Olha lá o coqueiro. Show de bola, meu velho. Obrigado. Encerrar o vídeo aqui, valeu. Assista o próximo vídeo amanhã.